Quando Mauro era pequeno, aprendeu uma palavra e não conseguiu mais parar de falar. Isso foi ficando sem controle. Caramel! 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 Um dia ele procurou um especialista. Biscuit! Caramel! Biscuit! Caramel! Biscuit! Chocolate! Caramel! Biscuit! Caramel! E assim nasceu um chocolate que é sucesso no mundo inteiro. Twix. Biscoito, caramelo e chocolate no maior mix.